Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Carlos da Coffee Music Luthieria e hoje vamos apresentar um projeto que foi feito aqui pela nossa equipe. Essa é uma Tajima T0, dos modelos mais antigos, tá? Então aqui, o que a gente fez? Primeiramente, acho que todos dá pra ver que é a pintura, né? A gente executou essa pintura vindo de um pink, entrando num branco perolizado, tá? As cores são perolizadas, com verniz brilhante. Depois vai rolar mais fotos aí para vocês verem. Aqui de elétrica, entrou o circuito EMG, entrou dois capos EMG também. Então ela tem esse som bem parrudo, um som bem forte mesmo. Então a ponte é uma Floyd da Gotô. Saiu a Floyd original, entrou essa Gotô aqui. Elétrica toda EMG também, jack EMG. Pintura personalizada. Aqui a gente não mexeu em pintura do braço, nem trocou as tarraxas. Por conta que o headstock dela, o lock nut, na verdade, ele trava a corda, você não precisa de uma tarraxa com trava para cá. Então o lock nut também é Gotô. E aí a gente fez todo o processo de retífica, de traste, de regulagem. Agora que ela está confortável assim. Aqui, antes do projeto, bem legal que a gente, com o cliente, a gente desenvolveu esse corte aqui que ela não tem, né? Ela tem um bico bem abrangente aqui, que ele vai lá na frente. E o cliente não estava gostando muito, ele quis trocar, quis cortar um pouquinho do bico. Foi ele que cortou, aliás, Netão que veio aqui serrar o bico aqui, mostrar pra galera. E aí depois a gente fez todo o trabalho de refinish nela, tá? Então essa é a Guita. Qualquer dúvida deixa aí nos comentários. Se precisar desse trabalho também, conta com a gente aqui também em Ribeirão Preto, São Paulo, no interior. Deixa seu joinha, deixa seu like, compartilha aí com a galera. Chama a gente lá no Instagram, conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho. E qualquer coisa, estamos aqui disponível. Valeu demais! Pessoal, tudo bem? Aqui é o Carlos da Coffee. Tô olhando pro microfone, mano. Eu tô aqui, ó. Fala, galera, tudo bem?